Olha. Agora tá cheio, tá cheio. Tanquinho cheio pra gente preparar pra subir a serra, né? Daqui a 15 quilômetros, 15, 20, 35, é. 14 quilômetros, vamos começar a subir a serra. É motociclista também, né? Então quando ela tá na garupa, ela copia as curvas direitinho. Quer dizer, me ajuda muito, né? A pior coisa que você, que dê, você tá curvando para um lado e a pessoa que tá na garupa tá curvando pro outro, né? Aí fica tensa. Agora ela não, ela copia as curvas direitinho. Tem que raspar a pedaleira, meu filho, tá junto. Reclama. Mas na hora da curva ela copia direitinho, ela reclama depois. Não atrapalha em nada. Às vezes eu esqueço que ela tá aqui na garupa. Aí volta e meia eu tenho que levar a mão e dar uma batidinha na perna pra ver que ela tá ali ainda, porque... Estradeira também, né? Pode curvar ali na frente, ele botando a mão no asfalto de novo? Pode curvar ali agora, botando a mão no asfalto? Aquele dia eu não filmei, não. Ó. Balança não. Ah, meu Deus. Tá bom.
Passa bem devagarzinho os quebra-molas, senão a patroa reclama até semana que vem. Tome serra agora. Raspou. Daqui a pouco ela reclama. Eita porra, esses parecidos do caralho. Lá fazendo favor. Beleza, só. Obrigado. Valeu. Puta que o pariu. Matou minha curva.